galera, gostaram do vídeo? Dá um like, compartilha, que vai ajudar muito nosso amigo Ni. E para quem é inscrito, acesse esse link aqui, vai concorrer a uma casa e um carro. E uma janta com o Ni. Valeu! Enquanto eu respirar, vou me lembrar de você. Só enquanto eu respirar. Ei, galera. Calma, calma. Nossa, vai, vai, vai. Vocês curtiram o vídeo? Dá um like, compartilha pro Ni.